Meu pandinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Tower of Hell. Porque, gente, hoje nós vamos fazer um desafio aqui super diferente que eu vi aqui no canal do meu amigo Alex Supremo. Então fica os créditos aí. Que a gente vai tentar passar 50 fases aqui no Tower, pessoal. Não sei se eu vou conseguir, mas bora lá, pessoal. Eu tô aqui no servidor VIP, que a gente só coloca esse comando aqui, ó. Set language 50. E daí, dá skip. Deixa eu ver se vai dar certo. Pronto, gente. Provavelmente, eu não vou ganhar, gente. Porque eu sou boa. Mas não sou tão boa assim. Ai, eu sempre esqueço que tem a escadinha, gente. Desculpa, é que é muito tempo aqui jogando. Então, pessoal, bora lá. Eu fico com muito medo porque dá uma pressão, né? Tipo, por você saber que são 50, né, gente? Então, já caí, né? Já caí aqui, já comecei super bem, galera. Mas bora lá. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, tá. Essa roxa aqui já é difícil, gente. Já é difícil por natureza. Ai, meu Deus. Ok, passamos. Nossa, só tem fase roxa hoje, gente. Que legal. O roxo roxado. Ai, gente, hoje eu vou ficar o vídeo inteiro dando nome pras cores. Então, vocês que lutem. Ai, galera, bora lá. Aqui, já passamos. Eu prefiro passar por ali, que eu acho, sei lá, mais fácil, gente. E a gente tem 20 minutos pra passar, então, né? Mas, gente, se der 10 minutos de vídeo eu não ter passado, eu não vou tentar mais, porque é a vida. Mas vamos lá, galera. Vamos ver até onde a gente consegue chegar. Eu tô na terceira, tá? Por enquanto tá meio que o normal. Nossa, essa aqui é meio dificinha, gente. Ela não é difícil, ela é meio chata de passar, sabe, gente? Tem que ter muito, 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 muito cuidado pra não triscar aqui o pé. Porque nosso pé aqui, se a gente triscar, já era, né? Já era. Ai, meu Deus. Aqui, galera. Ai, meu Deus, eu não gosto muito dessa fase, porque é muita pressão. Aí, ufa, galera, consegui passar. Qual será que é agora? Tá, isso aqui até que é mais ou menos. Eu não vou falar que é mais ou menos, porque senão o jogo vai cooperar para a minha morte. Ok, aqui. Ai, meu Deus, boa. Boa, gente, estamos conseguindo. Eu não vou olhar a fase que eu tô agora, porque eu preciso de concentração. Gente, deixa o seu like aí pra me dar muitas forças para eu conseguir passar. Gente, se eu chegar na metade, eu já vou ficar feliz, sério. Porque, né, são 50 fases. Ai, meu Deus, tá dando umas lagadinhas aqui, gente, mas ignora. É porque tem muita fase, né, daí dá umas lagadas. E, gente, vocês falaram no último vídeo lá sobre a atualização do Tower, que, tipo, aquele quadradinho que tem no canto da tela é mesmo pra você, tipo, se você caiu, mas chegou até aquela fase, você ganha os pontos. Achei super interessante, gente. Ixi. Ah, tá. É por aqui, galera. Boa. Vamos ver se a gente vai conseguir. Deixa eu contar. Eu tô na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tô na oitava, gente. Bora lá. Ai, meu Deus, gente. Calma aí. Momento concentração. Boa. Tá, essa cinza aqui é de boa, gente, eu espero, né? Eu não quero morrer, pelo amor de Deus, galera. Aqui... Ai, meu Deus, eu jurei que eu tinha encostado por um segundo. Tá, e agora... Tá, essa aqui é mais ou menos. Eu odeio fase que se mexe, gente. Eu odeio fase que se mexe, eu odeio fase que se mexe. Aqui, aqui... É muita pressão. Ai, gente, meu Deus, calma. Tá, deixa eu pensar, gente. Fui. Ai, meu Deus, por favor, não deixa que eu morra. Ai, gente, aqui nesse ponto a gente começa a se desesperar, né? Porque tá ficando alto o negócio aqui, gente. Tá ficando alto. Não quero nem olhar lá pra baixo, senão... Ah, não, gente, essa fase eu tenho certeza que eu vou morrer. Ah, mas eu vou morrer, gente. Ah, não. Se eu morrer, eu vou chorar. Ah, mas eu vou chorar, gente. Eu vou chorar muito. Eu acho que eu vou comprar o escudo, galera. Eu vou comprar o escudo, gente. Por quê? Porque eu tô com medo. Pronto, gente. Mas eu vou tentar aqui não encostar. Mas eu vou deixar o escudo só pra garantir. Mas eu tô passando aqui, ó, como se eu fosse, tipo, de verdade, entendeu? Tá. Ai, meu Deus, gente. O escudo vai ser a nossa garantia de vida aqui, gente, sabe?
Ai, meu Deus. Aqui. Aqui. Ai, corre, Tanasha. Ai, meu. Ai, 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 meu coração de gelo. Mentira, eu não sou a Elsa. Eu não sei o que eu estou falando, mas eu passei. Boa, pessoal, boa. E eu vou continuar pulando, né, pra fingir que eu não estou com nada. Então, finjam que eu não estou com nada também, gente. Que eu não estou com escudo. Bora lá, galera. Ixi, eu não quero nem testar pra encostar pra ver se o negócio tá funcionando, gente. Porque vai que né. Vai que o jogo resolve bugar. E daí não tá funcionando o escudo. É difícil isso acontecer? É, né, mas ok. Bora lá. Essa marrom é a melhor fase que existe, gente. Que é uma fase pra gente descansar. Em que fase que eu tô, gente? Eu tô com medo de contar e me distrair ou me preocupar, não sei. Tá aqui, passei. Passei. Ai, gente, aqui. Ai, meu Deus. Estamos no roxo roxado, galera. Não, esse não é o roxo roxado. Esse aqui é o roxo amora, gente. Porque ele é um roxo bem roxudinho, assim. Um roxudo meio que fosco. É um roxo, sei lá. É um roxo amora. Roxo uva, né? Porque você vê esse roxo e você pensa em uva. Ok. Esse sim... Não, esse aqui é azul. Não, esse aqui é roxo roxado. Ah, sei lá. Só vamos... Eu juro que eu encostei ali, mas tudo bem. Aqui... Tá. Ai, meu Deus, gente. Que o escudo esteja funcionando nessas horas, né? Porque eu tô com muito medo, gente. Eu não tô encostando, mas alguma coisa me diz que o escudo não tá funcionando. E que eu vou morrer se eu encostar. Vai morrer. Ai, meu Deus. Tá funcionando, eu acho. Porque eu acho que eu encostei ali. Porque eu acho que encostei ali. Gente, então se transformou no desafio das 50 fases com escudo. Né? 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 Eu tenho 16 minutos pra chegar lá em cima, galera. Será que eu vou chegar? Eu acho que tem mais chances. Por quê? Porque eu tô com escudo. Então é mais de boa, assim, pra passar. Mas sei lá, gente. A gente tá chegando na metade a recém. Então não vou falar muita coisa, né? E talvez esse vídeo seja um pouquinho longo, né? Porque como vocês podem ver, tem 20... Graças a Deus eu tenho escudo! Ai, galera, boa. Tá, o escudo tá funcionando mesmo. Tá, eu só caí uma vez com o escudo, então tá tudo de boa. Eu só não quero ficar caindo, nem passando de propósito, porque senão não tem graça, né, galera? Tipo, ficar pisando ali nos negocinhos. Daí perde toda a graça do desafio. Aí, boa. Gente, será que já tá acabando? Não, não está acabando, Natasha. Mas se eu cair, gente, se eu cair caído, deu... Cai caído. Ai, gente, eu não gosto muito dessa fase. Eu tenho um pouco de medo dela, mas tudo bem. Aqui. Agora tem que esperar ela dar tudo a volta de novo pra chegar aqui em mim. Aqui. Tá, não sei porque que eu tô com medo, sendo que eu tô com coisa, mas ok. Na verdade, eu poderia passar pelo meio, né? Mas a Natasha aqui quer seguir as regras, né? Eu quero seguir as regras, gente, porque eu sou regrada. Eu nem sei o que eu tô falando mais, gente. Vocês sabem que num ponto do vídeo eu começo a falar coisas sem sentidos. Tipo essa fase aqui, ela é laranja salmão. Na verdade, é salmão, né? Parece a cor daquela estabilo, gente. Aqui marca texto. É salmão, verde, verde que verde, olha, é laranja. Ó, gente, esse roxo é outro roxo amora. Só que esse roxo aqui, eu não sei. Olha, isso aqui é o roxo roxado, gente. Esse aqui é o famoso roxo roxado. E que fase é essa que eu nunca vi na minha vida? Gente do céu, que fase é essa? É fase nova. Nossa, gente, não conhecia não, mas tudo bem. Vamos lá. Subindo, descendo, girando. Ataque, gente. Nossa, eu não conhecia essa fase, galera. Não conhecia mesmo. Então eu já teria morrido aqui se a gente não tivesse com o escudo. Aqui, eu nem sei pra onde eu tô indo. Eu só tô indo. Ai, amei esse novo roxo roxado aqui dessa fase, galera. Super adorei. Ai, tem mais fases novas? Não. Ah, eu tinha jurado que era fase nova aquela ali. Boa. Aqui, essa aqui é de boa. Ai, galera, eu tô com medo porque tá ficando muito alto aqui.
E se aqui ficar alto, eu começo a ficar tonta olhando pra baixo. Aí não vai dar nada certo. Então, vamos manter a concentração. A concentração. Vamos lá, galera. Aqui. Tá, essa aqui é de boa, gente. Essa verdinha aqui é mais pra descansar. Porque ela não é tão difícil, não. Ela é bem de boa pra passar. Vamos lá. Tá. Essa aqui, gente, é um roxo. É um roxo dark. É um roxo girl. É um roxo roxildo. Roxo roxildo. Nossa, ali eu teria morrido se eu não tivesse com escudo. Agora eu vou ficar falando toda a fase. Tipo, ai, aqui eu teria morrido, sabe? Sabe quando você falta na aula e você, tipo, fica em casa pensando, ah, agora eu teria em sei lá que aula? Então, gente, sou eu agora. Tipo, só que versão fases e falando da minha morte aqui, caso eu não estivesse com a proteção do escudo, galera. Então, bora lá. Eu odeio essa fase aqui. Natasha falando que odeia todas as fases, né? Ai, gente, é que ela é muito difícil naquela parte que os quadrados se mexem. Quer dizer, agora não vai ser tanto, né? Por causa do escudo. Mas eu vou tentar passar aqui do jeito tradicional. Ó, teria passado de boa aqui, gente. Passei. Essa cor aqui, gente, é um laranjinha meio que cor de bolacha. Não tem cor de bolacha, galera? Ai, meu Deus, gente, meus dedos não aguentam mais pular, gente, de tanto passar aqui, mas vamos lá. A gente tá basicamente no final. Mentira! Não é o final, final, mas estamos já... É basicamente o final, gente. Falta, acho que umas 10 fases, então bora lá, galera. Nossa, se eu conseguir passar, eu vou ser a pessoa mais feliz do mundo. Porque 50 fases, galera, não é fácil, não. Se bem que tem aquele tower, né, que é 150. Meu Deus, quase que eu caí. Que é 150 fases, eu acho que eu já cheguei na... Não, não cheguei na metade. Ah, eu acho que foi essa quantia aqui que eu vou passar agora, gente, nesse vídeo. Que eu me lembro que eu fiquei uma meia hora jogando, então, né? Tá. E vocês devem estar um pouco de ódio de mim, de eu estar passando, tipo, com as regras aqui, sendo que eu posso ir, mas... Eu tô indo, gente, que não era pra eu estar com escudo, então... Vocês que lutem. Nova frase de Natasha Panda, vocês que lutem. Vai, vrum, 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 vai. Tá, só falta pular naquele, gente. Eu acho que estamos um pouco longe do final, não é mesmo? Um pouco muito longe do final. Aqui, gente, eu vou ativar o modo Fresh agora. O modo Fresh Panda. Não, não! Eu desisto. Eu cheguei ali no ponto, gente, que eu parei na minha vida e parei pra pensar. Não, não quero mais. Não vou tentar passar, gente. Tô triste. Eu cheguei até onde? Eu cheguei até aquela laranja, né, gente? Deixa eu contar. Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35 fases, pessoal. Ah, gente, não consegui aqui. Mas tudo bem. Então, galera, já deixe seu like. Já deixe como se eu estivesse no início do vídeo. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Me siga no Instagram, @natashapandooficial. Se vocês quiserem que eu tente mais desafios aqui, comentem. É isso e até o próximo vídeo. Tchau!